É isso aí, o programa Luminosidade Repercussiva rolando com a participação de MVBio. Agora a Vanderlei vai chegar aí, vai também fazer uma pergunta, bater um papo sério. Salve, salve, Bill. Eu queria saber aí qual é a comparação do Falcão com o filme Tropa de Elite. Tem que começar o fundamento. Não, na verdade, eu estou muito cuidado quando faço comparações. São coisas muito peculiares e distintas. Mas no caso do Elite da Tropa, que é um livro que eu li, e o Tropa de Elite é um filme que eu também assisti, eu vejo muitas conexões, embora os autores, diretores, que não tenham nada a ver particularmente, mas acho que são obras complementares. Primeiro, acho que o Falcão mostra as causas da violência dentro da favela provocada pelos seus próprios membros, inclusive os jovens que entram com crime. E no caso do Elite da Tropa, mostra a corrupção dentro da própria corporação, uma coisa que está enraizada, não está restrita a poucos policiais, mas a muitos policiais. E como a corrupção, na minha opinião, é o mal maior, é um dos causadores principais de toda a violência que acontece na periferia, eu acabo achando que as duas obras são complementares. Não tem como resolver a favela sem discutir o procedimento e o comportamento da polícia e vice-versa. Historicamente, as periferias do mundo inteiro têm o mesmo tipo de tratamento da polícia. Do mesmo jeito, a aversão que os moradores de favela têm no Brasil com a polícia, isso acontece nos Estados Unidos, com as periferias de lá, acontece na Inglaterra, acontece na África do Sul, porque em todos esses lugares as pessoas que habitam as periferias são as mesmas que estão no Brasil, são os pretos. Com relação ao elo entre você e o presidente Lula, não é que houve várias reuniões e foi criada a Frente Brasileira de Hip Hop, não é isso? Essa foi a ideia, foi sua, foi do presidente? Foi dos dois. Na verdade, a gente estava passando por um momento em que os boys estavam começando a assumir o Hip Hop como uma cultura sua. Esse Hip Hop ele foi banido durante muito tempo, tratado de forma marginal. Depois que a Playboyzada começou a ver a possibilidade de ganhar dinheiro com rap, eles começaram a se apoderar dessa cultura. Então, alguma coisa precisava ser feita. Então a gente puxou um monte, chamou várias lideranças, Nova do Rio e Celso, pessoas de várias lideranças, não só da CUPA, mas de várias organizações, para ir até o Congresso Nacional e mostrar para o presidente Lula que a gente tinha algumas contribuições a dar a esse governo. Precisava dialogar com a gente, já que os governos anteriores sempre olhou para a gente por desdém. Então foi criada a Frente Brasileira de Hip Hop, que é aquele pessoal que foi até lá. Por conta de muitos pensamentos diferentes, porque você sabe que o rock é um movimento de contestação, então tem muita gente que pensa de forma diferente, ainda que o objetivo seja bem parecido. Rolou também algumas validades também, que acabou fazendo com que a frente se diluísse. E os grupos que estavam mais preparados e mais organizados acabaram se fortalecendo com a reunião. Acabou sendo uma reunião que fortaleceu o coletivo. E as mesmas reuniões posteriores do presidente foi para falar de Falcão, para falar de Juventude, para falar de trabalhos na periferia, não necessariamente. Nós, viventes da periferia, mas quando a sociedade, o Brasil inteiro, percebe esse problema e passa a fazer dele uma pauta nacional. Acho que o Falcão ajudou a pôr a periferia dentro da pauta de discussão que não acontecia. E aconteceu muito nos casos como esse, de gente que às vezes mora do lado de uma favela e dizer que não sabia que aquela realidade era desse jeito. Isso mostra que existe uma distância muito maior do que se imagina. Uma distância que às vezes não está geograficamente, distância de quilômetro, a distância é mesmo social, que às vezes é separada só por um muro, por uma grade, um circuito interno de TV, uma segurança. Acho que foi uma forma de conhecer os dois mundos. Agora não basta conhecer, tem que fazer alguma coisa para aquela realidade mudar. A própria favela já tem feito muitas coisas para mudar a realidade dela. Mas a favela sozinha não vai conseguir, está precisando de um empenho maior. Você acha que programas como a Lei das Cotas pode, é um início para a gente tentar resolver esse problema? Acho que sim, as cotas, embora seja causadora de muita polêmica, eu acho que ela tem uma importância muito grande para nivelar, né, o país. E quando nos tiram de nós, nossos irmãos semelhantes, o direito de estudar, o direito de fazer faculdade,
está tirando de nós o direito de ter o conhecimento de ocupar lugares melhores dentro da sociedade, dentro da hierarquia social. Aí tem que arrumar dinheiro. Nosso povo precisa de arrumar dinheiro, precisa ser empoderado. Sem dinheiro a gente não vai conseguir sair disso. Certo, o preconceito existe. Eu queria perguntar aqui a você, você disse se você pode me responder ou não. Mas na primeira vez que você foi no programa do Faustão, antes de você entrar, ele disse que estaria se arriscando quando você doar. Você pode me dizer alguma coisa? Até hoje eu estou perguntando alguma coisa. Por favor, me diga. Acho que ele mesmo, cara, no mesmo programa, de forma muito contraditória, que engraçado, por isso que eu estou organizado. Ele iniciou o programa com medo, né? Achando que aquilo era um risco. Acho que até meio posicionado pelo estereótipo que ele tem de favelado. De bêbados, drogados, de não saber falar, não saber se expressar, ou de uma ignorância descabida. Talvez ele tenha me colocado dentro desse estereótipo. Isso que eu acho que é importante a gente ter conhecimento. Quando você tem conhecimento, você vai quebrando os caras. E depois de 45 minutos de entrevista, no final, ele falou assim: ah, por isso que a televisão cumpre o seu papel social de dar espaço para todo mundo, mudou o discurso. Exatamente. Mas o discurso foi modificado a partir do meu comportamento, do meu procedimento, de forma que a entrevista foi conduzida. Quer dizer, as coisas não foram omitidas, não deixaram de ser ditas, porém, já está dentro da linguagem deles, do português. Mas quando eu estou na favela, tem que falar também no favelês, que eu estava esquecendo. A comunidade aqui, você sabe que gosta muito de você, é a segunda vez que você vem aqui. Obrigado. Manda um abraço para geral aí, especialmente para Paulinho de Pê, Rádio Copacabana, a comunidade. Paulinho de Pê? Paulinho Sorriso. Paulinho Sorriso. Aí você dá suas congratulações finais. Cara, na verdade eu gostaria de ficar até o final do programa. Aí eu estou fazendo as congratulações finais, por causa dos outros compromissos, mas vir até a rádio para mim era muito importante, então eu queria deixar um abraço muito grande, muito forte mesmo, toda a comunidade do Cosme de Farias, que sempre quando a gente vem aqui nos recebe muito bem. E em outras oportunidades, é um comprometo contigo que a gente leva para tocar. Tendo oportunidade, espaço na agenda, a gente vem aqui de novo fazer uma visita, deixar gravado aí, porque a gente acredita muito que fortalecendo e dando atenção aos trabalhos em rádio comunitária, principalmente as rádios que tocam o nosso próprio som, acho que é uma forma de fortalecer a gente mesmo também. Quero agradecer aí o Cosme de Farias mais uma vez, Paulinho Sorriso, que é o diretor, o presidente, e todo mundo pela oportunidade. Quem puder ir na apresentação mais tarde, bacana. Quem não puder, na próxima a gente se encontra em breve. É isso aí, um abração aí. Valeu, um abraço, meu.